Geladeira Electrolux, pessoal. Que eu tirei aqui, ó, papelzinho aqui da plaquinha. Certo? Tem uma luz vermelha aqui que fica acusando que a porta tá aberta. Aí fica pitando. Aí vai troca essa placa, troca a placa lá a placa dela. Mas não é isso, galera. Eu troquei, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Agora eu já liguei ela. Olha como que ela tá gelando. Aqui eu tirei a luz, certo? Só que aqui já tá gelando embaixo. Ó, ver como que tá. Aqui em cima também, ó. Então é o que, galera? Esse defeito aí. Esse botão aqui, ó. Esse botão. Deixa eu fechar aqui, ó. Só vai sonar a ventoinha na hora que apertar aqui. Aí aciona a ventoinha. Ó. Tá gelando bem, pessoal. Então, o problema aqui é esse daqui, ó. Esse botão aqui. Porque ele dá problema lá, fica acusando ali na interface dela ali. A luz vermelha, que é de porta aberta. Aí a porta aberta aí fica bipando na geladeira, né? Fica a porta aberta, ela fica pitando. E ficar desligando também. Agora o problema tá resolvido aqui, galera. Beleza? Uma dica aí, quem gostou aí, dá o like aí. Se inscreve no canal aí. Fica com Deus.